Hoje nós estamos com a apresentação, então, no encerramento aí da Semana Acadêmica 2012 da UNB, aqui no Campus Planaltina, com a mostra dos nossos subprojetos do projeto de extensão intitulado Psicologia e Educação, Mediações Possíveis em Tempo de Inclusão, em que nós estamos fazendo as apresentações dos nossos materiais adaptados, dos nossos jogos, das nossas atividades envolvendo arte, desenho, uso de material reciclável. E nossa proposta hoje foi integrar todos os produtos, né, dos atendimentos que nós fazemos com os adolescentes, das medidas socioeducativas, com as pessoas que nós atendemos com altas habilidades e com deficiência visual, e mostrar para os participantes da semana, então, esses produtos, o que, que nós fazemos. Nós também convidamos, né, o Centro de Ensino Médio número 2, que apresentou a Cidade Sustentável, que é um projeto que conta com a participação de 2 bolsistas de ensino médio aqui do nosso laboratório, o LAPEC, que é Laboratório de Apoio, Pesquisa e Ensino de Ciências. E nós estamos, então, com essa mostra, com música, com dança, com jogos, com modelos, em que está bem legal, bem interativo, e as pessoas estão participando bastante.